tô vendo ele aqui. Ah, vai. Vai, tá vendo também de baixo. Nossa, daí eu Que os homens jogam melhor que as minas, velho. Porque as minas valem mais. Não, não. É porque nós temos duas cabeças, velho. Né? E daí a gente faz que retardado. Aí sim. Doente, velho. Finalmente alguém com o mesmo pensamento que eu. É.